Mas, mas tu tava falando aí que no começo foi difícil ah. para você lidar com a questão do assédio. Porque você é muito famoso com, as, com o público feminino, certo? Uhum. Ah, bonitão transão, rapala! É. <laughs> eu, tá maluco? Um <laughs> então, como que tu lidou com isso? O que, que você teve que aprender pra lidar com o assédio? Porque deve ser difícil mesmo. Eu, eu Quando eu comecei a minha carreira, eu fazia negócio de Minecraft, tá ligado? Ah. E era com criança, tá ligado? Ah. E as crianças, elas são. Uh, elas te idolatram, elas te vêm de um jeito muito absurdo. Então é. eu já tive experiências que eu ia em eventos tal, que era específico de games, e aí eu já sofri essa, já pegaram na minha bunda, tá ligado? Uhum. E, e é ruim, é meio esquisito você se sentir. Como que você lidou com essa porra? Ah, eu pego geral, fala para ele. <risos> <risos> Não, pô, é uma, uma coisa é você poder pegar geral, outra coisa é toda hora assédio, né? Você sabe. Eu... É, cara, é, é, a gente aprende. A gente aprende é, a experiência, a, a estrada, os shows, todos os dias shows. Você chega no aeroporto, vai ter gente. Você vai chegar no. Você já espera que vai ter gente. Então você programa o seu cérebro e acostuma com aquilo assim. E passa a ser parte da sua vida. É mais um acontecimento que vai ter ali no seu dia que você já espera que vai ter. Entendeu? Quando você chega, atendimento de camarim, sempre vai ser. E, e por mais que seja uma rotina, é, quando isso fora de pandemia, né? Quando você está indo pra show. É uma, é uma rotina, a gente vai pra Jundiaí, pega o um avião, decola, pousa numa cidade, vai, passa para van, geralmente passa para van, termina de chegar na, por exemplo, pousa sempre no aeroporto mais próximo sempre da cidade tem onde eu gente é o show. No aeroporto? É, aí sempre tem gente no aeroporto, aí você vai chegar, você vai atender o povo no show, você vai sair, vai dormir no hotel, vai ter gente no hotel, você tem que tirar foto do povo do hotel. Aí no outro dia você acorda, vai ter gente no hotel de novo. Muitas, muitas são repetidas da, da noite, mas você tem que fazer de novo. Encontra de novo, tira de novo. Chega, vai a próxima cidade, chega no aeroporto para decolar, tem gente lá de novo. Tira Às vezes, cara. Eu faço sete, oito atendimentos assim, num dia. E eu tenho. Isso, isso eu tenho muito orgulho de dizer. Eu nunca deixei de atender os meus fãs em nenhum lugar. Em nenhum lugar. Bom, Se aqui eu ele passo chegou, atendeu todo mundo. E tem gente. É. São pessoas que, que, que me colocaram de eu tô. São pessoas que respiram a minha música de certa forma, que em determinado momento da vida delas. Eu marquei com alguma canção, com alguma frase que eu disse, com alguma coisa que, que eu falei, em determinado momento da vida dela. Então, cara, aquele momento para ela é muito mágico. É muito especial. E por mais que eu esteja cansado, que eu esteja com febre, com a garganta doendo, eu sempre vou arrancar um por um, cento um, de força que ainda resta em mim para poder atender aquela pessoa e pelo menos dar um sorriso pra ela, sabe? Pode eu acho que é um respeito que, que é uma... É, é mais do que uma obrigação, assim, cara. Eu, e tu, eu, vejo, tu, eu vejo assim. tu se sente pressionado por causa disso? No sentido de... Porra, é... Sei lá, hoje eu queria... Hoje eu queria sair, ficar loucão, beber pra caralho, pegar todo mundo, pai, não posso porque eu sou o Santana. É Rola. só ir pra Europa, pô. É, então, isso que eu ia falar. A, a experiência, o... A cancha... A, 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 o respeito que você adquire e o conhecimento ao mesmo tempo te faz... Saber das coisas. Meu bosta. Você vai... <laughs> sabe Mas quando tá correto, você tá... Sabe entendi, quando no eu seu entendi, cérebro. Eu <laughs> você entendeu? Porque sabe quando no seu cérebro você acha que você vai saber explicar e não, não sai do é que você espera. Não, porque assim. Você <laughs> tem armas, cara. Você tem pessoas que trabalham pra você. Você uh -huh. tem, tem contatos. Você tem nome. Você pode ligar no lugar, ah, eu tô afim de beber e cair para trás hoje. Tem uns tontos que vai no meio do povo, na balada que já tá cheio de gente. E você vai. Você sabe aonde você, você se mete. O cara, o cara que, que, que dá uma merda, cara, que sai alguma coisa dele, é porque ele, ele vacilou. Ele quis que saísse. Então, cara, tem lugares, tem pessoas, você tem contato. Você pode ajeitar do jeito que você quer. Fazer a situação do. Sabe? Eu sempre pensei assim, sempre fiz acontecer desse jeito eu sempre gostei de ser uma pessoa reservada. Eu, é, inclusive a internet, a, as redes sociais, é uma coisa que eu tenho que aprender muito ainda. Esse lance de expor, sabe? De ligar a câmera mesmo e filmar. É, é, eu, cordão, tô com no Cara, eu tenho uma preguiça disso. Então, é, é um Imagina, negócio eu que eu não lá, ainda não. Eu tô jogando, tá ligado? Porra, por que, que eu vou pegar e mostrar eu jogando, meu, meu PC todo sujo, um monte de maconha ali do lado, tá ligado? Eu... <laughs> É porque, cara, que que a é, galera quer é ver que a tua vida porra. ainda é legal. É, tá ligado? É tu viaja. É, não, é... não é legal. Agora não tá legal. Não, tudo e eu bem. Eu preciso <laughs> continuar fazendo legal, entendeu? Filmando coisa legal e não tem muita coisa Mas legal a tá vida, A minha vida, ela não é, ela não é legal <laughs> todo dia tem de não, tá ligado? Ela nunca é legal. É, assim, não, é, não, é que minha, não é que eu tô puto ou que, que eu acho minha vida uma merda, é só que assim. Ela é, ela é muito normal. mais pacata do que todo mundo é imagina. É normal, né? mas é normal. Eu faço coisa normal, assim. Mas é isso que o povo quer olhar. Quer ver? Mas as, eu não entendi isso ainda, assim. Eu, tipo, não tenho iniciativa, às vezes. É uma coisa que eu me policio, eu lembro. né? O Brunão, por exemplo. não me manda mensagem. Cara, faz um story aí, é, fazendo alguma coisa aí que você vai fazer. Caralho, aí eu, tá eu chatão, truco, hein, Vinta cara? Caralho. <laughs> é difícil. Oh, só pra quem é não tá também... entendendo é que o Bruno é a cara do Vinta <laughs> Ele não deu o jeito do Pedrinho? E Pedrinho? Um anão? Que não parece? Anão? Ele, ele tem o um jeitinho do Pedrinho Anão, cara. O um jeitinho. É o de anão. É